Fala, rapaziadinha do canal, beleza? Ó, uma dica aqui pra vocês aqui que tem polinho, Fox, tem suspensãozinha a ar e tá dando barulho na suspensão na hora de esterçar. Ó, coloquei esse espaçadorzinho aqui, ó, o rolamentinho de Gol G5. Esse espaçadorzinho aqui, ó, pra dar o aperto aqui no coxinho, que é aqui em cima aqui, ó, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem, hein? Mas ele tem uma profundidade ali, ó. Aí a hora que aperta aqui, se não tiver aquele espaçador ali, o coxinho quebra, o rolamento quebra. Então coloquei ele ali e dei uma escariada também aqui nessa parte aqui do coxinho, ó. Aí você coloca o coxinho aqui em cima, ele dá o alívio aqui, ó. A hora que você esterçar, ele não vai dar barulho no coxinho, tá vendo?